Você foi respeitado, foi honrado, levantado por Deus para estar aqui nesta noite. Senhor, nós te louvamos. Porque antes de sermos concebidos no ventre da nossa mãe, o Senhor nos conheceu, o Senhor nos viu. E o Senhor nos amou com amor especial. E nós estamos aqui nesta noite para glorificar o teu santo nome. Deus, que tu possas receber agora o louvor que a tua igreja vai entoar a ti. Louvores ao teu santo nome. E que o Senhor venha se manifestar enquanto estamos te louvando, tocando em cada vida e passeando em nosso meio com o poder pelo teu Espírito, em nome de Jesus. E todos disseram amém. Aleluia. Aleluia. O Senhor está aqui neste lugar. Amém. A adoração genuína é aquela com a qual nós colocamos os nossos corações diante do autor e consumador de nossa fé e declaramos para ele o quanto nós somos vivos a ponto de romper as barreiras, as dificuldades para estar nesse lugar com o propósito de uma só, de um só corpo, né? Estar adorando o Senhor. Amém? Vamos estar adorando aí. Glória a Deus. Se tentam destruir, zombando da minha fé, contra mim. Querem entulhar os poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas quem vai apagar, sendo que há em mim a marca da promessa que ele me fez. Aleluia. Eu sei que chegará meu vez. Minha sorte ele mudará. Diante dos meus olhos, o meu Deus, igreja, me faz. O meu Deus nunca falhará. Eu sei que chegará meu vez. Minha sorte ele mudará. Diante dos as palmas, amém? Se tentam construir, vão mandar de fé e até tramam contra mim. Querem tuar meus poços, querem frustrar meus sonhos e me fazer desistir. Mas quem vai apagar? Aleluia! Ele me fez, e quem vai impedir? Se decidido estou, pois quem me prometeu que é fiel pra cumprir. Aleluia!
palmas, você declara isso? Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Que ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Que ele me fez. Eu tenho a marca da promessa. Eu tenho a marca da promessa. Quem vai parar? A marca da promessa. Que ele me fez. E quem vai impedir? Se decidido estou. Pois quem me prometeu é fiel pra cumprir. Nós declaramos que nós temos a marca da promessa. Aleluia. E Deus, ele tem restaurado a nossa vida para adoração. Nós estamos vivendo esse momento, né? O momento com a qual nós entregamos o nosso corpo em sacrifício vivo de adoração, Senhor. Deus, porque nele morei,
Aleluias. Meu amado, o nosso Deus é o nosso amado, o nosso Deus maior. Vamos estar adorando o Senhor com essa canção que fala muito profundo em nossos corações, amém? Aleluia. Glória a Deus, aleluias. Santo é o nome do Senhor. Oh, Deus, te poder glória. Oh,
diz: meu